Peba, um grande amigo meu. A gente trabalhou anos e anos, foi tudo beleza, tudo legal. Não tenho nada contra ele, foi tudo beleza. Deus que bote a alma dele em bom lugar, em paz. E aquele abraço. Meu amigo José João Peba, você vai fazer muita falta, não só para mim, como para o Colégio Nossa Senhora da Conceição. Você vai ficar em nossas lembranças. Você fez uma história. Um abraço, meu irmão. Vá com Deus. Jesus abençoe você. Hoje, eu estou homenageando a José João Peba, que infelizmente, com essa epidemia, se afastou de nós, todos queridos dele. Trabalhamos juntos, principalmente eu. Trabalhamos muitos anos juntos na construção e também no colégio, por mais de 30 anos. Deixando saudade para todos. E muita tristeza também. Mas ele sempre vivo no meu coração. Valeu, Peba!